A graça e a paz do Senhor Jesus, abençoada e abençoada. Hoje, nosso programa está muito especial, pois temos a presença do Borges, ex-Santos e agora Cruzeiro. Fique aí e seja muito abençoado. Minha alma desiste, sem você eu me sinto perdido no mundo de solidão, onde os rostos são estranhos e me dizem não. A vida muda de peso, eu me sinto um indefeso, igual um afogado que não soube nadar. Apenas dois pulmões sofrendo com falta de ar. E onde quer que eu passe, sua voz não está. Fica estranho pra mim, difícil poder suportar. Sua ausência nesse mundo seria um horror, mas por que tu tá aqui? Eu acredito no amor. Minha alma desencana e toda a culpa vai embora. É por isso que meu simples coração te adora. Sempre cuidou das minhas feridas, sempre cuidou de toda a minha vida. Sempre me cercou, nunca parou de me guardar. E toda vez que eu erro, consegue me perdoar. Eu nunca conheci ninguém que fosse assim tão bom e tão gentil como você é pra mim. Nosso amor teve começo, mas nunca vai ter fim. Paz do Senhor Jesus, hoje estamos aqui com a presença do Borges, bênção demais. Borges, muito bom ter você aqui, nosso ministério na televisão. E a gente queria saber primeiro como que você adentrou no mundo do esporte e quando você decidiu realmente ser jogador profissional. Primeira paz do Senhor, também é um prazer estar participando.
programa. É, desde pequeno a gente costuma dizer que já nos escolheu para essa profissão. E joguei muito tempo futebol de salão, mas meu sonho sempre foi jogar futebol de campo, né? E realmente passei por momentos de muita dificuldades, porque dentro de campo não tinha as oportunidades, fiz testes em vários clubes e em muitos clubes não fui aprovado, e quando eu fui aprovado era muito longe da minha casa, não tinha condições de ficar indo e voltando no interior da Bahia. E aos 21 anos já, onde já estava praticamente desistindo da bola, foi quando eu tomei um compromisso com o Senhor e resolvi realmente abrir mão de todas as outras coisas que eu fazia para deixar minha vida nas mãos de Deus. Eu estava na igreja no período de agosto, e a filha do pastor, a Raquel, lá em Salvador, ela tinha dito que Deus tinha colocado sonhos na vida dela que pareciam muito difíceis de ser realizados, mas que Deus mandou falar para ela e para todos na igreja naquele período que Deus ia realizar os sonhos que parecia estar impossíveis aos olhos humanos, né? E eu tomei aquela palavra para mim, voltei a treinar e foi questão assim, de 2 meses, surgiu a oportunidade para viajar para o Paraná. E eu estive orando 40 dias com a pastora para saber qual era a direção de Deus, aquilo que Deus tinha, se realmente Deus estava de acordo com tudo isso. E aí Deus nos confirmou através de muitas orações e passei por muitas dificuldades, mas graças a Deus as coisas deram certo. E rodei já o mundo inteiro praticamente, já tive a oportunidade de jogar em vários clubes do Brasil, já tive a oportunidade de jogar no Japão, conhecer outras culturas. Enfim, Deus tem me proporcionado muitas coisas boas, a oportunidade de realizar muitos sonhos, de vestir a camisa da seleção brasileira, mas também, o mais importante também, de sempre ter a oportunidade de falar do amor dele. Você falou de algumas dificuldades, talvez alguns atletas vão se identificar com você. Qual você acha que foi a maior dificuldade que você encontrou para chegar onde você chegou? Bom, já passei dificuldade de alimentação, já joguei em clubes que não recebi. Já passei por clubes que eu cheguei a ganhar R$180 por mês, e esses R$180 por mês a gente nunca via, passava um mês, passava 2 meses e nada de ver dinheiro. Já tive dias que já comi como almoço somente uma coxinha, e à noite também um pescoço de frango, já cheguei a comer. Já passei por muitas dificuldades. Em lugares que clubes não tinham muitos recursos, onde você jogava 3 meses, 4 meses e depois tinha que procurar outro clube. Mas graças a Deus eu nunca desanimei. Minha mãe, ela nunca soube pela minha boca nesse período as dificuldades que eu passava. Ela sempre, quando perguntava como é que eu estava, sempre falava que estava bem. E isso 11 anos já, né? Depois ela está podendo ver o resultado de tudo, porque eu sempre fui muito decidido. E eu tinha em mente que quando Deus tinha me confirmado que eu tinha recebido a direção de Deus, que era para eu ir, em momento nenhum eu coloquei a dúvida no meu coração. Eu sempre acreditei que isso iria dar certo, independente de qual fosse a luta, né, que eu fosse enfrentar. Porque muitas vezes quando a gente acha que Deus deu a direção para a gente, para tomar o rumo na nossa vida profissional, a gente acha que vai ser tudo certo, né? Vai dar tudo certo, não vai ter problema nenhum. Muito pelo contrário, você passa por momentos de dificuldades, por momentos de vales, né? Mas o mais importante é você saber que Deus vai te fazer vencedor se você continuar na presença dele. Isso demais. Borges, qual que foi para você até hoje a maior conquista que você teve? O que te marcou mais? Olha, eu tinha sonho de ser campeão brasileiro, Deus me deu a oportunidade de ser bicampeão brasileiro. Tive a oportunidade de morar fora do país, sair de Salvador, de um bairro tão pequeno, morei no Japão. Tinha o meu maior sonho, que era vestir a camisa da seleção brasileira, tive essa oportunidade. Pude ser artilheiro do Campeonato Brasileiro, joguei Mundial de Clubes, infelizmente a gente não conquistou o título. Mas eu estou naquela fase mais de agradecer, né? Deus já me proporcionou tantas coisas, meu maior sonho que era vestir a camisa da seleção, eu tive a oportunidade. Então hoje, claro que você tem que estabelecer metas, mas da onde eu saí, da onde Deus me colocou hoje, só tenho mais é que agradecer. Pode dizer, você está falando assim bastante da sua confiança em Deus, né? Como começou essa caminhada com Deus? Quando você teve realmente um encontro que marcou a sua história, sua família cristã, você falou da sua pastora,
Você já era direcionado no berço evangélico ou não? Minha mãe, meu pai, ele já frequentava a igreja e lá em Salvador. E eu fui quando eu era pequeno, tudo. Qual é a denominação? Bom? Igreja Batista. Batista mesmo. E depois de um tempo eu, com as amizades do mundo, na época de colégio, tudo, eu me desviei. E vivi um tempo grande afastado dos caminhos do Senhor. E voltei no final de 2000 para 2001. Foi quando realmente eu resolvi na minha vida tomar uma atitude e, na verdade, uma atitude radical, né? Resolvi deixar de lado tudo aquilo que eu fazia. Bebidas, festas, mulheres. Eu procurei realmente me entregar de todo o meu coração. E agora em diante eu vou abrir mão de tudo que eu fazia para entrar em uma nova vida. E realmente depois que eu renunciei muitas coisas que eu fazia na minha vida, foi que graças a Deus, Deus começou a me fazer cada vez mais um homem de caráter, um homem que tem princípios, um homem também que também é bem sucedido na sua vida. Em relação a isso, sabe que eu tenho um ano muito bom, tendo que muita correria, viagem. Como que você tem para fazer essa noite devocional, de oração? Porque não dá tempo também de você estar em muitos cultos. Como que você trabalha a sua vida espiritual? Bom, agora eu estou em adaptação lá para Minas Gerais. Né? Mas geralmente é nesse intervalo. Né? Se bem que no Brasil hoje você joga na quarta-feira, terça-feira, na segunda noite você está concentrado. Quando você joga no sábado, tem clubes que no domingo concentrava na quinta. E quando joga domingo, concentra na sexta. O tempo realmente para você estar congregando, ele é muito curto, né? Aqui no Brasil se concentra muito. Mas hoje também não tem mais desculpa, né? Você tem cultos online, você pode entrar pela internet e acompanhar tudo, você tem livro, você tem a Bíblia. Eu tenho mais de 300 músicas no meu iPhone, no Instagram, tem pregações. Então, a gente não tem a oportunidade de ir à igreja, muitas vezes, mas a gente tem a oportunidade de buscar Deus na nossa concentração, na nossa casa. Então, isso eu não abro mão. Pode dizer que falando um pouquinho da área familiar, a gente acompanhou um pouco quando você estava no Santos, a correria para São Paulo, e aí nasceu os herdeiros aí, né? E como que é a situação assim da família e desses herdeiros agora? Olha, minha esposa Letícia, né? Tenho dois filhos, o Matheus e o Gabriel, são gêmeos, né? Já estão próximos de fazer 10 meses. Foram os presentes que Deus pôde me dar, né? Me proporcionar. Eu sempre tive sonho de ser pai, de ter uma família. Graças a Deus tenho um casamento abençoado. Minha esposa também é cristã, ela serve ao Senhor, ela prega o Evangelho também. A gente está procurando cada vez mais ensinar, apesar de tão pouco tempo, né? Mas pelo menos você colocar as musiquinhas, os louvores para eles ouvirem. A gente já profetiza sobre a vida deles para que no futuro eles possam ser profetas do Senhor. Sou um cara muito família, todo tempo que eu tenho eu gosto de estar com a minha família, eu gosto de estar próximo. Sou um cara que me digo que sou um privilégio, né? Que encontrei uma mulher que é sábia, que ela edifica a minha casa, tem um casamento abençoado, sou muito feliz, estou morrendo de saudade já, 3 dias fora de casa. Mas a minha família não é nota 10, não, ela nota 1000. Que bom. Pois eu queria aproveitar então que o tempo já está escasso, tem que pegar o voo aí para ir para a sua terra. Né? Eu queria que você deixasse uma mensagem para quem está nos assistindo, talvez o atleta que está passando por dificuldade, ou ainda sonha também, tá com essa ascensão que você tem. Ou talvez para aquele também que não entregou sua vida para Jesus, e você está falando tanto da fidelidade do amor de Deus, eu queria que você deixasse uma mensagem para ele. O que eu tenho aprendido, eu estou com 31 anos, não estou mais com 20 anos, ao longo da minha vida, que as coisas não são fáceis, né? Tudo tem um preço a pagar e eu acredito que para você ser aprovado você tem que passar pelos longos testes. Né? Eu acho que vou falar primeiro assim para os jovens que têm sonho de ser jogador de futebol, que estão desempregados também. Porque o primeiro passo é você colocar a tua vida nas mãos de Deus. Né? Não adianta você se preocupar primeiro com a tua vida profissional, porque o lado espiritual tem que andar junto. Né? A Bíblia diz no capítulo de Mateus, né, 6:33, para você buscar primeiro o reino de Deus. Né? E quando você busca o reino de Deus em primeiro lugar, todas as coisas serão acrescentadas nas nossas vidas. Porque Deus ele é o Deus que tem o melhor para nós. Né? Pois os caminhos do Senhor são maiores, são melhores do que os nossos. Eu tenho aprendido isso, que muitas vezes na minha vida eu fico
é ansioso para querer fazer as coisas e as coisas terminam não acontecendo porque a gente quer tomar o lugar de Deus. Então, se você está indo em busca do seu trabalho, está trabalhando em busca disso, você está com suas vidas nas mãos de Deus, é você ter fé, ter confiança, não ter dúvida que mais cedo ou mais tarde as coisas vão voltar a acontecer. Eu acho que tudo vai passar, a minha carreira vai passar, essa vida que eu vivo hoje vai passar, mas eu acho que mais importante do que tudo isso é a gente estar no time de Cristo, no time do Senhor, buscando a presença dele, porque o mais importante do que jogar futebol é ter a salvação, né? E isso a gente sabe que a salvação é individual, cada um tem que fazer por si, buscar, entregar a sua vida nas mãos de Deus, porque com certeza você entregando nas mãos de Deus, Deus tem o melhor para você e para toda a sua família. Obrigadão, Boris. Deus continue te abençoando. Obrigado pela sua disposição aí, meio corrido. Meio corrido, né? E que Deus continue te abençoando. E que você continue sendo uma grande bênção no meio esportivo. Assim como nós temos orado para que, através da linguagem universal do esporte, vidas sejam abençoadas, famílias, e que você continue sendo essa bênção, viu? Gostaria de agradecer e também pedir a todos que estejam orando, né? Não só por mim, mas por todos os atletas. A gente vive num meio muito difícil, onde é muito fácil a pessoa, sem te conhecer, te julgar, te acusar, te criticar. E a gente precisa estar muito revestidos, muito cobertos de orações para que dentro de campo a gente possa também ser um instrumento para que venha adorar ao Senhor, que venha glorificar ao Senhor, cada um na sua posição, eu com gozo, levantar a mão para os céus, agradecer, sempre que puder dar o testemunho. Então, peço que vocês estejam orando bastante aí, não só por mim, mas por todos os atletas que estão levantando a bandeira de Cristo. Amém. Bom, Jesus abençoe. Um abraço para a família lá. Deus abençoe. Até mais. Ao louvor e à vida de dedicação dos teus filhos, seja, Pai, através de bênçãos espirituais, materiais, familiares na vida dos teus filhos. Guarda seu físico, Senhor, guarda sua vida emocional, familiar, seja com de um novo momento, Senhor, prosperando e abençoando, em nome de Jesus. Amém. Amém. Acompanhe agora as imagens da nossa última reunião aqui na Bernardino de Campos 89. E conhece aqueles que nele confiam. Você confia no Senhor? Amém. Meu irmão, você é um milagre, cara. Diariamente o Senhor nos dá o fôlego da vida e você é um milagre. Aquilo que tem acontecido na tua vida é porque o Senhor quer. Amém? E se você está aqui essa noite, porque o Senhor quer também. Não é uma escolha tua. Mais pra frente, você vai entender
que se você não ficar nessa obra, nesse caminho, foi porque você quis. Mas Deus te trazer até aqui foi vontade dele. Amém? Amém? Cumprimento o irmão que está do seu lado e fala assim: a paz do Senhor. Jesus te ama, fala para ele. E fala assim: vamos de pagode. E ainda falando de milagre, né? Me recordo bem uma vez que nós estivemos aqui para fazer um louvor junto com vocês. E um atleta estava vindo aqui pela primeira vez. E quando a gente desceu para comer o bolinho, tomar nossa coquinha, aí ele virou para mim e falou assim: pô, pensei que era tudo moleque esse grupo. Falei: é. Aí a gente toca desde moleque. A gente toca desde moleque. Eu falei: é, negão, aqui é tudo para então já. Eu ainda sou um moleque. Mais ou menos, já deu, senhor. Já casou, já foi. Então, como o Evandro falou, eu falar de milagre. Milagre é isso, meu irmão. É você louvar a Deus com a idade que você tem. Seja novo, seja velho. Se eu viver até os 105 anos, 105 é muita coisa, né? Mas se eu viver até os 105 anos e eu puder estar tocando meu cavalo, né? Pode ter certeza que a gente já vai tocar muito louvor. A gente vai estar aqui muitas vezes para louvar com vocês. E a gente fala de milagre porque só Deus sabe de onde Ele nos tirou. Então, quando nós cantamos alguns louvores, a gente tem essa facilidade, a gente ora para que você tenha a mesma facilidade que a gente, louvar a Deus com o pagode. Não é só o ritmo, né, mas a gente preza muito a letra, porque a gente tem esse dever com o nosso Deus, né? Falar do seu amor, falar da sua grandeza e mostrar para todo mundo que realmente é um milagre. Quem conheceu essa rapaziada aqui na antiga, do que a gente fala no mundo, né? Sabe que o negócio era bravo lá. Mas graças a Deus, Deus pode nos resgatar de lá e a gente pode hoje cantar um louvor e tá, na verdade, não fazendo uma apresentação aqui, mas louvando a Deus junto com vocês. E quando a gente louva com esse louvor que a gente vai cantar agora, a gente pode declarar que grande é o Senhor. Com certeza. Digno de toda honra e toda glória. Yeah.
deixar Ele fazer da sua vida um projeto de Deus, você tem que primeiramente reconhecer a Jesus como Senhor e Salvador do teu coração, da tua vida. Você tem que entregar. O plano de Deus é que Jesus venha a esse mundo morrer por nós, pelos nossos pecados. E todo aquele que confessar o seu nome, ele vai confessar diante de Deus. Jesus mesmo disse essa frase: aquele que me confessar diante dos homens, eu confessarei diante do meu Pai. Então, se você crer que Jesus Cristo é o Filho de Deus, se você crer que Deus tem propósitos para o teu caminho, para a tua direção, para a tua vida, creia em Jesus, aceite a Jesus, peça perdão, tenha uma nova vida, coloque-se como Filho de Deus e ande como Moisés, entendendo que o caminho de Deus é o melhor para nós, que o caminho de Deus não tem volta, que o caminho de Deus é para avançar. Depois que eu decido a seguir a Jesus, pode se levantar dúvidas, pode se levantar tentações. Que bênção, né? Ver Deus agindo na vida do Borges. E essa palavra que ele deixou de Mateus 6,33 também não é diferente nem para mim, nem para você. Que nós devemos primeiro buscar o reino de Deus e a justiça dele, e as demais coisas serão acrescentadas. E eu queria te encorajar nessa hora, fechar seus olhos aí onde você está. E eu queria orar junto com você. Senhor, em nome de Jesus, te agradecemos, Senhor, pela vida do Borges, por toda a sua família que o Senhor tem sustentado. Pai, pela sua esposa, pelos seus filhos. Deus, obrigado que o Senhor tem levantado ele, Senhor, através do esporte, Senhor, para falar do teu amor, Deus. Pai, eu também te peço, Senhor, nessa hora, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor possa estar abençoando a cada vida que está nos assistindo e está orando conosco nessa hora. Pai, abençoe, Senhor, a cada lar, a cada família, Senhor. Pai, cura, Senhor, aqueles que estão precisando de cura, os atletas lesionados, ó Deus. Aqueles que estão precisando de uma porta de clube, Senhor, que o Senhor possa estar abrindo, Deus. É nossa oração, Senhor, de gratidão, Senhor, e de clamor ao Senhor. Porque nós cremos, Senhor, que muito mais o Senhor tem a fazer. É nossa oração em nome de Jesus. Amém. Amém? Que Deus continue te abençoando. Até a próxima.